Então você saiu às ruas, ajudou a derrubar o governo mais corrupto de toda a nossa história, não deixou o Brasil virar uma Venezuela e eis que loucura, loucura, loucura. É, isso pode parecer uma loucura, mas você pode terminar o ano tendo Luciano Huck como presidente da República. Como fomos chegar nesse ponto? Luciano Huck é um apresentador da Globo, casado com a Angélica, dono do Caldeirão do Huck e suposto defensor da nova política. Seu pai possui um dos maiores escritórios de advocacia de São Paulo, e quando jovem, Luciano era um típico playboy paulistano. Foi sócio de baladas e posteriormente ingressou na TV através do programa H, onde se notabilizou por mostrar as bundas da Tiazinha e da Feiticeira. Com o sucesso, Huck foi contratado pela Globo, onde inaugurou seu caldeirão. O programa se destacava por mostrar outras bundas, lançar grandes artistas e colocar gente humilde para fazer provas humilhantes como tiro ao alvo, boliche ou empilhar caixas. Eles se submetiam a isso para, ao fim, ganhar uma reforma em casa ou um remédio para os filhos. Quando perdiam, na maioria dos casos, Hulk mudava de assunto e mostrava outras bundas. Loucura, loucura, loucura. Que que é isso? Seu irmão foi diretor do documentário Quebrando o Tabu, que faz apologia pela legalização da maconha. O documentário lhe rendeu uma grande amizade com Fernando Henrique Cardoso e ali surgiu o grupo de esquerda que seduziria Hulk para a política. Do documentário, surgiu a página Quebrando o Tabu, conhecida por fazer apologia a drogas, aborto, bandido solto e ideologia de gênero. Sim, Hulk é mais um daqueles que quer todo tipo de experiência social para você e seus filhos, enquanto mantém para si uma família tradicional, típico da elite progressista. Além da turma dos fumetas, Hulk se notabilizou também por outros tipos de amizade. Amigo pessoal de Aécio Neves, nunca dispensou a companhia de Joesley, Ike Batista e Eduardo Paes tudo gente de primeira. E olha esse tweet que coisa maravilhosa. Vale um parabéns especial para Ike Batista, Eduardo Paes e Sérgio Cabral. Só somando forças é possível construir um Rio mais justo. Nenhum deles, porém, derreteu tanto o coração de Luciano como o Sérgio Cabral o apresentador nutre uma amizade todo especial pelo ex governador presidiário ru gostava tanto de cabral que até contratou sua esposa a lobista adriana anselmo também presa pela lava jato para ser sua advogada Adriana cuidou de um processo muito importante, permitir que Hulk fosse dono de uma ilha particular, onde construiu uma mansão na região de Angra dos Reis. Por uma gigantesca coincidência do destino, Hulk foi beneficiado por um decreto do governador, marido de sua advogada, que beneficiou Hulk e outros milionários proprietários de casas em situação irregular. Era o dinheiro do Hulk, esposa do Cabral, Cabral emitindo o decreto. Ei, para de pensar besteira! Huck gosta de nova política. Está aí para combater a corrupção. Quando começou a dar entrevista como candidato, afirmou não saber se impeachment é golpe, rindo dos milhões de brasileiros que saíram às ruas. Defensor do perfil Tucano então, Huck diz que apoia gente de todos os perfis, mas curiosamente só anda com gente de esquerda ao seu lado. É o caso da Ilona Sabó. Defensora de penas brandas para bandidos e traficantes. Ilona é bancada por ONGs internacionais pró-desarmamento e tem como tutor Jorge Soros, maior financiador da esquerda global. Ilona bate cartão na Globo News defendendo a tese de que nossa polícia prende demais num país onde apenas 8% dos homicídios são solucionados. Genial! Ilona faz parte, junto com o Hulk, do Agora, grupo de esquerda de banho tomado que promete arrecadar muito dinheiro para as próximas eleições. Junto do projeto Renova BR, criaram um sistema de financiamento de jovens candidatos de grupos de esquerda ligados à rede, PSOL, como a bancada ativista e o RAPS. De acordo com o Hulk, eles não querem saber de ideologia dos candidatos, mas curiosamente nenhum jovem conservador ou de direita foi selecionado. Interessante, não? Hulk é a esperança da Globo e da elite financeira e cultural para as eleições de 2018. Seus consultores apostam que, devido à sua fama na TV, Hulk pode garantir votos com o eleitorado de Lula menos escolarizado e com pouco acesso à internet. A aposta é clara: fingir ser nova política para os ricos e oferecer assistencialismo barato para os pobres. Hulk, no fundo, é mais do mesmo. Parcerias com corruptos, alianças com a esquerda e populismo barato com os mais pobres. Mas fica aqui o alerta: seria sua candidatura o canto do cisne de uma Rede Globo que vem perdendo verbas de publicidade do governo federal desde a queda do governo Dilma? Qual o interesse da Globo nessa história toda? E ainda não sabemos, mas o que podemos esperar de Hulk e sua turma são apenas duas coisas: loucura, oh, loucura, oh, loucura. Oh, e muitas bundas, é claro.